tenho uma pechincha pra você. Não desperdice meu tempo, criatura desprezível. Finalmente, a hora de comer. Está fora de alcance. Ah!
vórtices. Aceite a morte. Não lute contra ela. Preciso chegar mais perto. Preciso chegar mais perto. Ainda assim você luta? Ainda assim recusa a dádiva? Eu parto para Nyarlathotep.